pero con calma, manteniendo el mismo horario. Bueno, tomando de base una importante historia de cooperación entre la República del Brasil, de la Policía Federal, la República del Paraguay, a través de la CENAR, presentamos hoy la operación Nueva Alianza Versión 19, orientada a la erradicación de cultivos ilícitos y representación material y concreta del compromiso de nuestros países en la lucha contra el narcotráfico. Esta modalidad operativa nos permite avanzar con más fuerza en la erradicación de plantaciones de marihuana, forjar una sinergia de trabajo para contrarrestar el avance de estructuras criminales, optimizar recursos y fortalecer cada vez más el vínculo entre ambas naciones. Los operativos de erradicación de marihuana son los que mayor daño generan a las finanzas del narcotráfico, ya que importantes cantidades de droga son destruidas antes de ingresar a los puntos de venta, produciendo con ello pérdidas a grupos criminales una vez llegada a la etapa de cosecha. Como ya vieron en el último material, solo en los últimos 5 años hemos implementado 12 operativos en alianza, evitando que 45 millones de plantas de marihuana, aproximadamente 14.000 toneladas, circulen en toda la región, ocasionando con ello un perjuicio económico al narcotráfico de por lo menos 433 millones de dólares. Es bueno mencionar, ministro, que esta articulación no solo ha dado resultados positivos en materia de destrucción de plantaciones de marihuana, sino que también se ha materializado en exitosas operaciones coordinadas contra el crimen organizado, incautaciones históricas para nuestro país, detención de líderes y decomiso de bienes que hacen parte de la estructura logística y financiera del narcotráfico. La operación Nueva Alianza es una expresión concreta de responsabilidad compartida que asumimos desde los gobiernos de Paraguay y Brasil en esta lucha. Celebramos el interés, igualmente, del gobierno argentino, lamentablemente hoy no puede estar todavía la ministra Bullrich, reafirmado precisamente por sus autoridades, a pesar de que, justamente por las condiciones climáticas, no permitieron que nos acompañen en este acto. En la medida que podamos seguir aunando esfuerzos en la región, nuestros resultados serán extensos y, les puedo asegurar, contundentes, por lo que ese es el camino trazado en nuestra agenda. Enfatizamos también, ministro, en el desafío de profundizar acciones de desarrollo alternativo, integral y sostenible, dándole nuevas oportunidades de ingreso a las familias paraguayas cuya economía depende hoy del negocio ilícito, otorgando herramientas para el traspaso a la actividad legal. El desarrollo alternativo es una prioridad en nuestra agenda, porque también apuntamos a trabajar en cooperación con los países de la región, cuyo apoyo en la apertura de nuevos mercados, la asistencia técnica y la inversión serán fundamentales. Finalmente, tenemos la convicción de que estamos avanzando en la integración regional para hacer frente a los desafíos en el ámbito de la reducción de la oferta y demanda de droga, el combate a las estructuras criminales y la implementación de acciones de desarrollo alternativos integral y sostenible, plasmando en la práctica los compromisos históricos de nuestros países. Creo que este es un momento histórico, ministro. La presencia del propio presidente, la presencia de la ministra Bullrich, entendemos nosotros como un reconocimiento a la lucha contra el crimen organizado
iniciado por este gobierno. Gracias a los jueces, a los fiscales, que siempre están a la par de estas actividades de inteligencia y también acciones concretas, creemos que este es el resultado. También a las autoridades políticas que hoy nos acompañan, creemos que es también el resultado de esa responsabilidad, el interés por parte de ellos de, en lo posible, erradicar el flagelo de la criminalidad organizada en esta zona de nuestro país. Y que no solo afecta al nuestro, sino con mayor razón a su país, señor ministro. Muchísimas gracias. Gracias, señor ministro, secretario ejecutivo de la SENAR, abogado Arnaldo Yucio. A continuación, escucharemos las palabras del director general de la Policía Federal del Brasil, Mauricio Leite Valeixo. Boa tarde a todos. Em nome do ministro da SENAR, os subministros, gostaria as autoridades aqui presentes, do Judiciário, do Ministério Público, em nome do ministro Sérgio Moro, cumprimentar o efetivo da Polícia Federal, que está contribuindo e colaborando com a Operação Nova Aliança. Em breves palavras, essa operação representa para todos nós a forma com que as polícias, no caso a SENAD e a Polícia Federal, podem e devem atuar de forma integrada, cooperando no combate ao crime organizado. No caso da Nova Aliança, especificamente aquele crime organizado que atua na área do tráfico ilícito, tráfico internacional, no tráfico ilícito de substâncias entorpecentes. É de suma importância uma operação que já realizada há muitos anos, com resultados extremamente positivos, uma demonstração que as forças podem e devem atuar em conjunto. Para a Polícia Federal é uma honra poder compartilhar essa ação com a SENAD, que tem em seus quadros policiais extremamente experientes, extremamente profissionais. Não existe outra forma de enfrentar a criminalidade, o crime, as organizações que atuam com essa criminalidade transnacional, se não atuarmos em conjunto. Então, é uma demonstração para os demais países aqui da América do Sul, é um bom exemplo de que é possível essa atuação em conjunto, com resultados extremamente positivos. Então, é uma grande satisfação, já é a minha segunda vez que eu retorno aqui em Pedro Mano Cavaleiro, já estive em outra oportunidade em 2017. Então, é uma história de cooperação, de sucesso que se renova a cada ano. E da parte da Polícia Federal, aqui eu renovo a minha satisfação, em nome de todos da Polícia Federal, em poderem atuar em conjunto. E destaco que nesse caso, especificamente, dessa segunda fase desse ano, em determinação daquilo que foi passado pelo ministro Sérgio Moro, nessa oportunidade estamos empregando dois helicópteros em apoio à ação da SENAD. Então aqui também é um destaque que nós estamos potencializando a atuação da Polícia Federal em conjunto com os bravos homens da SENAD. Então, aqui, mais uma vez, o meu obrigado e o meu reconhecimento a todos. Muito graças a sua palavra, senhor Mauricio Leite Valeixo. Finalmente, escucharemos as palavras do senhor ministro de Justiça e Seguridade Pública da República Federativa do Brasil, Sergio Moro. Boa tarde a todos. Gostaria inicialmente de cumprimentar o ministro Arnaldo Benítez, parabenizar a sua equipe, a SENAD, por esse belíssimo trabalho nessa operação Nova Aliança,
Cumprimentar também o diretor da Polícia Federal, Maurício Freitas Valeixo, na pessoa de quem também cumprimento, parabenizo toda a equipe da Polícia Federal por esse trabalho conjunto. Cumprimentar aqui as autoridades, juízes, promotores, deputados, jornalistas, senhoras e senhores. Nós viemos de longe para prestigiar esse evento. Infelizmente, por questões, como foi dito, climáticas, chegamos um pouco atrasados e viabilizou a presença na presente data do presidente Mário Abdo, também da ministra da Argentina, Patrícia Bullrich. Mas a nossa presença aqui, a minha presença e a fortuna de eles não estarem aqui por conta das condições climáticas, mas a programação de vir aqui, revela a importância desse tipo de operação conjunta, no caso entre o Brasil e o Paraguai, mas igualmente com a intenção da Argentina se juntar a nós nesse esforço. Uma operação que vem sendo realizada já há algum tempo, mas que nós estamos querendo intensificar, é a segunda já realizada nesse ano. Recebi alguns meses atrás o ministro em Brasília, ocasião na qual conversávamos sobre a realização de uma nova fase. Lembro que, na ocasião, o ministro destacou a importância de que nós disponibilizássemos mais helicópteros para poder utilizar na operação. Lembro que falou que vamos providenciar, estão aí os helicópteros. É um meio bastante eficaz para evitar que as drogas cheguem nas nossas crianças, nos nossos adolescentes. E, como bem disse o ministro, também o diretor Valeixo, para enfraquecer o crime organizado. Para trabalhar contra o crime organizado de maneira eficaz, nós precisamos ter bons casos criminais, nós precisamos prender os líderes presos, nós precisamos isolá-los em prisões de segurança máxima. Nós precisamos também identificar e confiscar o patrimônio cometido pelo crime, mas também a apreensão de drogas, seja elas sendo transportadas, seja elas armazenadas, ou aqui no estágio até ainda mais primário, a erradicação dessas plantações de marihuana, de maconha, fazem a diferença. Porque além de retirarem as drogas à disposição do mercado, também enfraquecem as finanças desses grupos criminosos que têm sido aí um flagelo tanto para o Brasil como para o Paraguai. É a melhor forma de combater o crime organizado, esse crime organizado que atravessa fronteiras, é nós unirmos nossos esforços. Nós também trabalhamos em conjunto. Eu acho que eu posso dizer que talvez nunca a relação entre o Brasil e o Paraguai tenha sido tão boa, tão produtiva do que nos atuais tempos, quando se tem dois governos empenhados fortemente em enfrentar os desafios do tráfico de drogas e do crime organizado. Esperamos aprofundar essa parceria, ministro, e no que depender do Brasil, da Polícia Federal, do Ministério da Justiça, do governo do presidente Jair Bolsonaro, saibam que estamos à disposição, assim como acreditamos fortemente que o mesmo pode ser dito do governo paraguaio em sua atual gestão. Estamos juntos nesse desafio e vamos aprofundar esse trabalho, isso é importante para as duas populações. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor ministro. A continuação, iniciamos o segmento de perguntas. O senhor ministro tem os micrófonos em la mesa para dar resposta a las a las preguntas de los medios de prensa. Hay dos compañeras con los micrófonos. Si hay colegas de la prensa que quieran hacer preguntas, por favor, iniciamos. Boa tarde, ministros. Boa tarde a todos. Eu sou Cláudia Geiger, da TV Morena, TV Globo. O ministro já conversou mais cedo, vou perguntar para os dois, primeiro para o nosso ministro Sérgio Moro, o senhor veio aqui na fronteira
Infelizmente, o tempo não permitiu que tudo fosse cumprido, mas a gente tem algumas questões dessa, não só da aliança, mas do todo do combate ao tráfico de drogas, armas e munição, que a gente sabe que as rotas, elas são terrestres, são aéreas e são os portos. Então, além dessa cooperação, o que mais a gente vai fazer? Porque tem os centros de inteligência que já estão sendo colocados no Brasil, nos 5 estados, nas 5 regiões brasileiras. O que mais que a gente vai fazer para que essa continuidade consiga conter? Os números são gigantes, mas a gente também mostra no Brasil apreensões gigantescas e problemas de saúde gigantescos. Então, é uma luta em glória. Quando se fecha de um lado, aí abrem-se novas portas. O que mais você pode trazer para a gente que pode ser feito para a fronteira e para todo o país? Bem, essa operação, nova aliança, ela representa um golpe severo ao crime organizado. Nós nos preocupamos com a droga penetrando nas fronteiras, alimentando as finanças do crime organizado, o crime organizado que não raramente se vale de violência para dominar esse mercado ou contra aqueles que acabam se tornando dependentes. Então, esse tipo de operação que erradica a maconha, as plantações ainda no pé, tem impacto muito grande, tem uma eliminação de um grande número de quantidade de drogas. Do outro lado, o que a gente tem observado desde o início do ano é, por esforços da Polícia Federal, investimento em inteligência, em operações, tem havido um crescimento no número de apreensões, não só ainda falando de própria marihuana, maconha, mas igualmente da droga que acaba tendo um potencial ainda mais lesivo que a cocaína. No Brasil. Do outro lado, também estamos aí investindo em operações que visam não só essas apreensões, mas desmantelar essas organizações. E a melhor estratégia para isso é, como eu disse, bons casos criminais, prende os líderes, isola os líderes. Nós temos no Brasil os presídios federais, que têm sido bastante eficazes nesse isolamento. Nós temos contado aí com a parceria do governo do Paraguai para receber lideranças criminosas brasileiras presas aqui no Paraguai, que estão sendo expulsas num expediente mais rápido do que as extradições. Isso também é importante. Eles são essas lideranças, elas acabam sendo tem que ser presas, tal, mas elas acabam sendo um estorvo, de certa maneira, para o Paraguai, que tem que cuidar dessas lideranças. Para nós também acabou sendo um estorvo, né? Mas nós temos o dever realmente de prendê-las, isolá-las e impedir que continuem de alguma forma de dentro das prisões, continuando a comandar a atividade criminal. E do outro lado, o que é o mais importante, a meu ver, nesse aspecto, é uma crescente compreensão. Isso é válido dos dois lados da fronteira, tanto do Brasil como do Paraguai, que a melhor estratégia é o confisco do patrimônio dessas organizações criminosas. A melhor forma de desmantelá-las é essa. E tanto o Brasil como o Paraguai, a meu ver, têm crescido nessa compreensão e em atividade de inteligência e investigação mais direcionadas para essa área. Onde vai ser é uma decisão que vai ser tomada por questões estratégicas, criminais. Não é uma decisão que isso possa garantir, não vai ser uma decisão política. Vai ser uma decisão unicamente orientada por questões de inteligência e estratégia, mas ainda não está definido. Certo? No que se refere aos presos, eu não tenho esse número exato, não sei se alguém aqui da equipe tem de fato. Mas, enfim, essas lideranças que cometeram crimes em ambos os países respondem a processos, no Brasil podem muito bem ser transferidos, como o Paraguai tem feito. Ministro, boa tarde. 60. Já foi sopraram aqui a nossa parte técnica. Pode falar de novo. Por volta de 60, mas não é o número exato, cerca de...
Boa tarde, ministro Miriam Nevola, TV MS Record. Aqui em Mato Grosso do Sul, a gente tem a principal rota, né, como todos já sabem, e sempre tem essas operações e sempre esbarra no problema de efetivo e também logística. Por exemplo, temos sedes da Polícia Federal que não têm condições sequer de estacionar caminhões que são apreendidos. Qual que é a previsão de mudança para isso? Já tem orçamento para aumentar efetivo, melhorar a estrutura para os policiais poderem trabalhar? Bem, uma forma de contornar esse problema de efetivo é investir cada vez mais em tecnologia e inteligência, que é o que a Polícia Federal vem fazendo, com apoio do Ministério, e igualmente com integração. Então, nós temos... criamos lá no Ministério uma Secretaria de Operações Integradas, está aqui até o senhor Rosal do IBGSA, e essas operações com o Paraguai, ou com outros países. Cada país, muitas vezes, tem fragmentos de informações que juntos acabam gerando um bom caso criminal, mesmo assim, e assim facilitam essas investigações e a persecução. Mas, para além disso, nós temos um concurso em andamento da Polícia Federal. A previsão inicial era que seriam nomeados 500 novos policiais, e houve uma autorização da decisão do presidente Jair Bolsonaro para que nós chamássemos, o número exato ficou em 1.047. Então, nós vamos ter um ganho de efetivo em um período de mais ou menos 6 a 7 meses, porque existe a necessidade, claro, de treinamento. E, por outro lado, também estamos trabalhando para fazer o mesmo com a Polícia Rodoviária Federal. Há um concurso com 500 vagas, estamos trabalhando também para ampliar esse efetivo. Claro que tecnologia e inteligência fazem a diferença, mas sempre é importante a pessoa da ponta, né? O homem ou a mulher precisa aí, nós precisamos desses recursos humanos para sermos efetivos contra a criminalidade organizada. Sim, eu também. Boa tarde, Canal 9 Paraguai, Sérgio Blanca López de Aula. En relación a las facciones criminales que operan en Paraguay para el narcotráfico, cultivo de marihuana, se ha confirmado que desde el cultivo están brasileños, Vermelho, PCC y otras facciones brasileñas. ¿Algún tipo de trabajo mayor estarían realizando para evitar esa incursión de brasileños en el crimen organizado en Paraguay, y que también evadidos de las cárceles de Brasil terminen operando en Paraguay con impunidad, con crímenes que hoy afectan justamente a Pedro Juan Caballero? Creo que la presencia de organizaciones criminales como el PCC, Comando Vermelho, eso es ineludible, eso está acá. La estrategia regional asumida ya por la mayoría de las autoridades ya no apunta tanto a la detención solamente o a la incautación de drogas, sino directamente al patrimonio, ¿verdad? Lo que decía el ministro Moro, intentar incautar, desposeer al crimen organizado de sus bienes para a través de ello intentar una operación mucho más efectiva contra las organizaciones criminales. Ministro, yo creo que hay cosas así relacionadas más bien a la Policía Federal, que no sé, el director también puede responder, no hay ningún problema. ¿Entendió el español, director? ¿Sí? ¿Sí? Entonces, ¿le puedo pasar? Essa cooperação entre a Polícia Federal e a SENAD
verdade, ela não se resume à Operação Nova Aliança, que é uma operação ostensiva, estratégica e muito importante. Nós temos outras inúmeras ações no âmbito de inteligência, no âmbito de investigações, que são realizadas de forma compartilhada com a Senad, casos extremamente sensíveis e importantes também. Também tem uma outra ação que é muito estratégica, que é a transferência de lideranças aí dessas facções criminosas brasileiras, né? Essa transferência, assim sempre que é sinalizada a intenção de se proceder uma transferência, nós adotamos todos os meios necessários para que isso seja executado através também do Departamento Penitenciário Federal, que está dentro do Ministério da Justiça e Segurança Pública, onde é responsável pela administração desses presídios federais. Mas relembro aos senhores que a Polícia Federal, como Polícia Judiciária da União, ela conduz inúmeras investigações, e investigações essas sensíveis, algumas compartilhadas com a Senad, que visam justamente desmantelar essas organizações criminosas, com foco também na descapitalização. Segunda pergunta. Bem-vindo, Domingues. Agradeço o fortemente para trabalhar o senhor ministro Sérgio Moro. Muito boa tarde. O ministro da Senad do Paraguai, hoje de manhã, falando à imprensa, disse que para combater de forma frontal o tráfico internacional de drogas é maior presença do Estado, maior presença do governo, no caso. O governo da República Federativa do Brasil, nesse modo também, maior presença do Estado seria uma das formas de tirar as pessoas, principalmente as pessoas mais humildes, que são arreteadas pelos traficantes e têm poderes econômicos muito altos. Bem, certamente existem situações em que pessoas em situação vulneráveis acabam sendo utilizadas pelo tráfico de drogas e por essas quadrilhas para participar de alguma maneira no âmbito desse circuito de produção, transporte e tráfico de drogas. Então, claro que existe também a necessidade de trabalhar outras áreas, de melhor desenvolver a fronteira, né? Nós não podemos pensar a fronteira, por exemplo, aqui a região de Ponta Porã e Pedro Burrão Cabaleiro, como é um problema essa convivência próxima entre as cidades. Ao contrário, isso é um positivo, né? A fronteira é uma região rica e as pessoas trocam experiências. Nós temos aqui duas nações, dois povos que são amigos, que tem mais convergências do que propriamente divergências. Agora, nós temos que trabalhar para que essas facilidades recorrentes do tráfico de drogas sejam combatidas, né? E uma das formas também de resolver isso é melhorar, vamos dizer, as estruturas, as oportunidades econômicas da área de fronteira, né? Nós temos lá no Brasil a intenção de desenvolver um programa em cidades com um elevado número de homicídios, que nós devemos começar a executar dentro do segundo semestre e, com o tempo, expandir para outras áreas do país. É uma possibilidade, eventualmente, no futuro, se pensar aqui em Ponta Porã. Siguiente pergunta, por favor. João Wilson Jimenez, do site Foto 51. Ministro, as aeronaves que estarão disponíveis aqui para a fronteira, isso já é uma ação imediata já no combate a esse crime, ou o que o senhor diria que pode acontecer já para combater a curto, a médio, a longo prazo, já entrar em ação esse trabalho? Acho que na linha que foi colocado pelo diretor aqui, o Maurício Valdez, é importante ter presente que essa é uma operação, né? A operação A Nova Aliança, mas existem várias outras operações em cooperação Brasil-Paraguai em curso, né? Então não é a única estratégia que é adotada nesse caso. A vantagem das aeronaves é que ela permite um deslocamento mais rápido das forças de segurança pública, dada a característica da diligência de erradicação de plantação de maconha, marihuana, é algo relevante nesse aspecto, mas as aeronaves já estão à disposição.
Siguiente pregunta, tenemos una pregunta más. Silencio. Primeiro, parabéns pela sua... Aqui, excelência. Primeiro, parabéns pela sua visão a respeito do combate ao narcotráfico, como esse combate no organismo econômico. Eu sou do Fórum Permanente de Segurança Pública, que é realizado pela Associação Comercial de Campo Grande e também pela Comissão de Segurança Pública da OAB de Mato Grosso do Sul. Tivemos no ano passado o ministro Júnior. Esse ano teremos o ministro secretário da Frontex de Portugal. E eu gostaria de me aproximar e entregar ao senhor o convite para o fórum desse ano. Aí acho que quando acabar o evento, a senhora pode me entregar, é tranquilo ali. Ou o senhor quer fazer aqui agora, não sei o que faz. Licença. Temos a Mirza Ponte. Agradeço o convite, vou estudar com carinho, certo? O problema hoje em dia é que Brasília dá muito trabalho lá. Né? Mas, tendo possibilidade, eu vou tentar vir aqui. Realmente é uma... Bem, todo país é estratégico, né? Mas, evidentemente, essas áreas de fronteira para o tema segurança pública são realmente relevantes. Uma pergunta mais. Nessa pergunta é do futuro Paraguai. ¿Esta acción combativa de forma conjunta garantiza que no va a haber intromisión en la soberanía de ambos países en cuanto a la operatividad de este trabajo de inteligencia que hacen con estas estructuras de la cual se habla de un acompañamiento de inteligencia en Brasil? ¿Qué garantías hay? La cooperación en materia de inteligencia es fundamental para la lucha contra el crimen organizado, respetando siempre cada uno de sus respectivos países como garantía fundamental su propia soberanía. Nosotros investigamos desde Paraguay y la cooperación en inteligencia que tenemos con la Policía Federal es al solo efecto de investigar a organizaciones, a facciones criminales que están operando en Brasil y están operando en Paraguay. No hay ninguna posibilidad de que se pase de esos límites. Y creo que la sola presencia del director de la Policía Federal, del ministro Moro en nuestro país, garantiza de que aquello no se pueda dar de ninguna forma, respetando siempre los derechos fundamentales de cada uno de nuestros ciudadanos. Bueno, de esta manera damos por culminada la conferencia de prensa, agradeciendo nuevamente a todos los presentes. Buenas tardes.